Estamos gravando em 2022. Estou feliz demais, galera, de estar aqui nesse dia. Vocês não têm base. O que a gente está organizando de pega? Trouxe aqui, ó, o SI do Parreira, o famoso Veyron. SI turbão, cara, jato, tá com mapa aí de 600 roda hoje. A Sonic, 650 roda. E uma M5 aí, seus 730 roda com 110 kg de torque, Stage 2, by Alex Automotive. Aí, o Alex também que acertou o SI do Parreira. O Parreirinha já tá até gravando lá. E a Sonic, abraço pro Andrezão da Avos, Israel e o Edinho. O Ed lá que acertaram, empenharam bem no carro. O Albert que montou o motor também. Vamos ver o que vira, tá muito calor hoje, são 3 da tarde, ó. Tá 32 graus aqui na pista. Já fizemos várias gravações de carros massa aí. Vai ter outros conteúdos, outros vídeos pra vocês. Mas o princípio agora é ver a diferença aí. O meu 4x4 por um dianteira turbão que cresce muito de alta. Só pra vocês terem uma base, o SI do Parreira passou 273 na meia milha na full power, enquanto o meu passou 263, 10 por hora a mais, né? Então eu vou tentar sair bem ali pra ver se ele vem buscando ou se não vem. É o que a gente vai descobrir hoje. Já vou até chamar o Parreirão aí, ó. Não venho buscando, já escutei. Não sei não, velho. Obrigado pela presença aí. Então tá o Parreira aí com nós no Race Channel. O que você acha, meu irmão? A gente tá nessa polêmica aí, só vamos descobrir andando, acelerando mesmo. Andando, acelerando, mas é que nem eu tava falando. Meu carro, mano, ele tá com mapa de rua. Ele não tá com mapa tudo que dá. Falei 600 roda aí pra galera. É, 598 de roda agora no momento. E mapa de evento eu acabo usando um mapa mais, só que o Alex tá em Miami. É, o Alex tá passeando. Passeando, conseguiu colocar lá no Vida Mansa. Mas tá bom, importante é a brincadeira, vamos ver o que dá. Eu acho, sinceramente, que os dois vão dar na minha frente, mas sem problema, importante é a brincadeira. Cara, não é pra nada não, mas essa M5 é embaçada. 5 baixa ali, faz 2 altos 0 a 100 também. Oi, posso falar? Eu andei agora no carro. Ele deu um rolê. Ele tem um canal também, que vocês já devem saber também. Se inscreve aí no canal dele aí, Vi Parreira. A cabeça deu uma... Vai sair no teu canal, né? Vai, lógico. O homem saiu de lado ali, o netinho fez uma cara tipo assim, filha da... Ciúme. É, só... Vai da hora demais. Vai ser louco, quero assistir essa porra aí. Bora, velho. Mete o pitel. Mas ó, é forte, viu? A M5 dá uma pressão na cabeça ali. É 110 km de torque, é muito forte. 110, 730 roda. Então. Um carro V8 biturbo, né? É pesado o carro, não sei. Mas o torque compensa, né? Compensa. Muito torque, muito torque. Mas legal, vamos brincar. O pau a pau aqui é no rolling, então a gente tá pensando em sair 80, 85 por hora. Ele vai de terceira, vamos ver se eu saio de terceira ou segunda. Porque assim, sendo bem sincero, se sair antes disso, vocês vão pular um caminhão. Vocês, os dois a 4x4, minha tração dianteira. Eu vou distracionar, vocês vão pular. Eu acho que de 85 meu carro sai de terceira morta. Se eu sair de segunda, já vai ser quase no corte, não vai virar. Qualquer coisa eu vou na terceira morta e depois a gente faz um outro teste. É, o meu também, vou sair 5 mil giros, né? Vai começar a encher também. Depois, gente. Meu carro é a mesma coisa, dá sempre um lag, um turbo maior, né, galera? Sim, mas vamos se divertir lá. Vamos ver. Passagem 4, né? Forjadinho, com o turbão que você já sabe, do Albert, acertado pela Avos lá, com o Perfortec, Parreira Alex Automotive. Turbão Precision, né? Motor Precision. Forjado, tem tudo do bom no melhor no carro. Tem um vídeo específico falando sobre o carro, medindo 100, 200 no ranking também, né, Paulo? Sim. E a M5 Stage 2 pela Alex Automotive também, com WMI. Downpipe e marcha. Bom, resumindo, só rojão, vamos acelerar. Vamos ver, vamos para o que interessa. Race Channel, canal Race de Verdade, valeu. Business, business mindset. Race Channel. Olha, velho.
Meu Deus, que pega insano com a M5. Nossa senhora, velho. Que é isso, botar no Comfort. É. Eu saí com o traction control desligado. Ô, cabacice, viu? Você vê que os carros pulam muito na frente, porque meu traction control tá desligado, meu carro distraciona demais. Que pega louco, aí de alta vai falando mais. De alta fala mais, viu, então. Belo, belo comparativo, galera. Vamos ver se o Parreira dá o pé antes pra encher antes. Olha o Veyron, cara, que trem louco. Tá rifando aí, galera, o canal dele. Eu já participei de 3 já, rifa. Round 2. Tirei o pé antes dos meninos. Nossa senhora, neguinho! Eu dei o pé muito lá de trás, cara. Tração dianteira aqui balança demais, galera. Não dá. Vim na frente deles até um tempo, mas até a bandeira. Olha os meninos freando até lá em cima. Acabei tirando o pé antes. Aí não teve jeito pra buscar os meninos. Essa não deu um parâmetro justo aí de saída. Por que que você freou? Você ia dar pau, velho. Ainda tem um pega ainda com a 320 com motor 2JZ. Vou tentar largar certinho aqui junto com a galera. Então essa eu fiquei pra trás. O primeiro foi mais emocionante. Você viu, eu tenho que sair mais de alta, porque se eu saio de baixa, eles vão pular na minha frente bastante mesmo. Então eu tenho que sair primeiro mais de alta pro carro poder tracionar. Final round. Desculpem a empolgação de Parmito, mas vocês não. Oh, eu e o Parreira enroscado! Caraca, velho! Oh, eu acho que foi o pega mais bonito que a gente já viu nesse canal da vida. Irmão, o pega mais bonito que já teve no canal. Eu tirei o pé um pouquinho antes da bandeira. Oh, eu e você, assim, ó, andando um pouquinho mais, você perdia na troca.
Nossa senhora, vocês não tem noção, adrenalina, painel batendo 270, carro chacoalhando, cadeira elétrica do lado do Viparreira. É isso aí, meus amigos. Hoje o pega foi insano. Comentem aí, uma bombadinha de comentário, encaminha pros amigos. O que, que vocês acharam desse drag race? Trouxemos aí o Vitão, o Vitor Parreira, o Parmito ali, mas aí ele vai estar em outro vídeo. Só que é o seguinte, hein, Parreirinha. Eu quero uma revanche, viu? Bora. Próximo vídeo. Próximo vídeo. Tem que deixar nos comentários. Deixa nos comentários. Vocês viram aí o PTRS, o Sonic entrando, viu? Potencial, igualou, né? Tipo, empatamos no fim das contas, né? Eu andei uma na frente, ele andou outro, nós precisamos fazer uma revanche. Se vocês me bombar de comentário aí, nós vamos organizar um. Mas tem que ser rápido, porque ele já vai embora, né? É, não. Tá no sorteio, mas vai dar tempo. Não, vai dar tempo. Então, eu tô louco pra ver, então comentem aí. Tamo mano, junto, o pega foi forte. Ah, o carrinho tá gostoso, né? Forjadinho, e liso, né? Foi uma atrás da outra, terminei as puxadas com você, fui lá e puxei de novo com o VAS, né? Da 320 que o motor precisa fazer. Isso, o carro tá, graças a Deus, tá tudo ok, é isso que eu queria, tá ligado? Pelo amor de Deus. Importante aí, brincar e voltar. Agora ali a Zeda, hein? Pelo amor de Deus. É muito forte, velho. A M5 V8 biturbo ali fala muito de alta, né, velho? É, 110 de torque, o torque vai pular, né? Olha, olha o 2 JV. E a gente vai ter o vídeo no canal desse carro do 100-200, né, falando sobre o projeto todo. E ainda a gente vai ter um vídeo desse canal no Drag Race, né? Eu, a Sonic, o Parreira com ele e ainda a M5 também. Vai ser tudo vídeo separado, então já se inscreva aí se você não é inscrito. Tamo junto, valeu!